Eu convido do lado de cá e o senhor convida do lado de lá.
Ah, eu convido os animais deste lado e depois convido aquele outro lado, convido aqui na frente, também ficam todos os animais convidados e tudo que é lá deste lado aqui. Amigos? Cadê vocês, amigos? Não me deixem só aqui, amigos! Socorro! Socorro!
três, quatro. Feijão no prato. Cinco, seis. Salame. Seis, sete, oito. Come, e nove, dez. Come, e um, e dois. E três, e quatro, cinco, e seis. Thank you.
Dona Borboleta. Oi. A senhora me desculpa por ter lhe chamado de feia e de horrorosa? Desculpa sim. É porque eu não sabia que de uma lagarta tão feia sairia uma borboleta tão linda como a senhora. A senhora me desculpa, tá? Com certeza. Bem, eu falei. Eu sabia desde o começo que a lagarta era borboleta. Paciência com as lagartas. Se quisermos conhecer,